Agora, dia 7 de setembro, vai ser um dia da independência. Não é mesmo? Dia da independência? Isso? Quem sabe que é o dia da independência? Levanta sua mão aí, eu acho que o pessoal está desinformado com o negócio aí do Brasil. Tá? Só que exatamente no dia 7 de setembro a gente fala do dia da independência. Onde em 1822, um jovem, Dom Pedro, proclamou a independência do Brasil. Dom Pedro, cansado com a opressão de Portugal, com o regime de escravatura que Portugal impunha sobre o Brasil, ele resolveu proclamar a independência do Brasil. E ele ficou conhecido pelo aquele grito: independência ou morte. Um jovem de apenas 22 anos, muita gente aqui tem 22 anos, outros até tem menos. Mas eu queria dizer para você que em pleno dia 7 de setembro, eu vou mostrar para você o que a gente tem para comemorar dia 7 de setembro. Será que dá para dizer que dia 7 de setembro é o dia da independência? Quando muitos jovens se encontram escravizados, dependente da droga. Muitos jovens escravizados para as drogas. Será que há motivos para a gente comemorar no dia 7? Dia que um jovem mudou a história do país?